Olá, tudo bem? Vamos imaginar que eu quero aqui obter esses vídeos aqui, saber o que ele está falando. Ronaldo Lemos é uma autoridade aí em inteligência artificial. Eu pego aqui, copio isso aqui, vou no Google Colab, vejo que eu vou rodar aqui para vocês, ó. Eu tenho que instalar aqui as dependências necessárias. Eu vou agora colocar esse script aqui, ó, e vou colocar aqui, Ctrl V. E vou rodar. E a gente tem aqui a geração das transcrições. Gera um arquivo. Já gerou aqui um arquivo único. Aqui, transcript único. Vou baixar isso aqui, ó. Então vejo aqui a sequência. Ó, qual é o. Copia aqui se vocês quiserem, ó. Vejo aí que eu tenho. Salvar a transcrição. Depois aqui eu vou criar um zip, um arquivo zipado. Vou mandar baixar. Vou instalar a aplicação aqui de PDF, biblioteca PDF. E finalmente vou importar aquele script ali, os TXTs, né? E vou gerar um PDF transcrito único aqui, ó, tá? Que é isso que eu baixei aqui, tá? Nesse PDF único aqui que eu falei para vocês. Eu posso abrir de novo, fazer download de novo aqui, para vocês verem aqui, eu vou clicar aqui, ó. Tem aqui um resumo de cada um dos vídeos do Ronaldo Lemos, para quem quiser dar uma lida rápida e não ter que assistir os vídeos, né? É uma forma interessante também de você fazer aí a transcrição de vídeos bem rapidamente. Beleza? Valeu!